No vídeo de hoje, pessoal, eu estou aqui no campo de provas em cruz alta da Chevrolet em Dayatuba para conhecer um pouquinho mais da Chevrolet Montana, a picape intermediária da Chevrolet que estará chegando ao mercado aí em 2023. Então, as informações que a gente tem aqui ainda são. Preliminares, as informações oficiais ainda serão divulgadas mais para frente, mas a gente já sabe que a Chevrolet Montana é derivada aí da plataforma do Chevrolet Tracker, portanto, a engenharia dela muito provavelmente será parecido com o Chevrolet Tracker. E agora eu vou tentar adiantar um pouquinho das coisas pelo que eu já vi aqui. Claro que vocês não vão conseguir ver muita coisa porque o carro tá camuflado, mas a Chevrolet mostrou para gente uma imagem inicial não completa de como será a frente aqui da Montana. Muito provavelmente parecida com aquela frente que a gente já conhece aí de Chevrolet Equinox e os outros modelos da Chevrolet que já foram atualizados. Então nós vamos ter aí a grade dividida e vamos ter aquela assinatura bem marcante em LED que a gente já viu em outros modelos. Motorização da Montana muito provavelmente será aí os motores três cilindros turbo que a Chevrolet já tem, né? O um 1.0 turbo e muito provavelmente também o um 1.2 turbo, ou seja, os motores da Tracker. Então é provável que também tenhamos aqui a transmissão automática de seis marchas e já sabemos que também terá aí uma versão manual, mas não foi falado aí com quantas marchas nós teremos a Montana. Esses carros de validação nem sempre são os carros que vão chegar lá no final, mas a gente já consegue ver aqui, por exemplo, que está equipado aqui com uma roda 16 polegadas, talvez não seja aí a versão topo de linha ou ainda, nem esteja homologado ainda quais são as rodas que vão ter, mas o fato é, a Montana só terá tração nas rodas dianteiras assim como acontece no Chevrolet Tracker. Aqui na traseira da montanha, eu já vou adiantar um negócio para vocês: suspensão traseira semi-independente. A gente sabe que tem concorrentes dessa picape que trazem suspensão multilink totalmente independente, mas aqui é semi-independente. E também, freio aqui atrás, sistema tambor. Muito provavelmente é essa configuração que vai chegar no mercado brasileiro. O carro aqui, pessoal, está completamente lacrado e não é só o Insul filme não. Colocaram até carpete por dentro para a gente não ver o que tem lá dentro, mas a Chevrolet prometeu que aqui atrás vai ser um veículo com maior espaço da categoria para pernas principalmente. E Isso é um ponto que a gente já viu em outras picapes intermediárias que por pelo fato delas não terem cabine sobre chassi e sim uma estrutura modular, elas conseguem acomodar melhor. Mas a preocupação da Chevrolet, pelo menos, em oferecer um espaço traseiro melhor foi muito grande. Informação também que não foi passada é a capacidade volumétrica da caçamba ou até mesmo a capacidade em quilos. Mas olhando aqui a picape, eu posso dizer para vocês que provavelmente teremos a picape com a maior capacidade volumétrica. Claro, não dá para abrir, eles não deixam e a gente não pode. Mas pela altura da caçamba aqui, eu apostaria que a Montana deve chegar com uma capacidade volumétrica muito boa. Outra coisa que eu tentei descobrir, mas não consegui, é se essa PICAP terá sistemas de assistência à condução. Parciais. Estou falando daquela câmera que vai ali no para-brisa que tem aí a função de alerta de colisão frontal com frenagem de emergência. Muito provavelmente a picape não deve trazer, por exemplo, controle de cruzeiro adaptativo, porque pelo menos aqui eu não vi posição para instalação de um radar. Então devemos ter aí a mesma solução que tem na Chevrolet Tracker: a câmera com sistema de permanência de faixa e até mesmo alerta de colisão frontal com a frenagem de emergência. Outra coisa que eu também já vi aqui, ó. A Montana deve trazer aí uma barra de teto. E pelo que eu pude ver, vai ser uma barra de teto funcional. Muito provavelmente, com uma capacidade de carga que deve estar aí na casa de 50 a 80 quilos. Outra coisa que eu já posso adiantar para vocês, e amém, né? Pelo menos essa picape aqui está com o step instalado aqui debaixo da caçamba. Só que não é aquele step fininho. Aqui ela está com step integral. Vamos torcer para Chevrolet manter isso e trazer isso como uma, um equipamento de linha nessa nova montana. Outra coisa que eu pude ver aqui, pessoal. Bom, aqui na parte de cima a gente já sabe que vai ter uma assinatura, provavelmente do DRL e luz de lanterna em LED. Mas olha, o farol que está aqui é um refletor parabólico e pelo que eu pude ver, é uma só lâmpada halógena para função de alto e baixo. E tem mais. A luz de pisca aqui vai ser do tipo incandescente. Pessoal, tudo isso que eu tô falando para vocês é baseado no que eu pude ver nesta picape que eles estão mostrando para gente. É óbvio que podem haver alterações, até porque eu não sei qual é a versão dessa picape que eles estão fazendo testes. Eu falei tudo isso que eu vi nela. Agora, desse carro até o carro chegar na linha de produção final e chegar para o cliente final, pode ter mudanças. Então, as informações aqui são todas preliminares. É claro que a Chevrolet vai lançar mais informações dessa picape até o início do ano de 2023. E muita coisa lá ainda pode ser alterada ou mudada. O que a gente tem aqui é ainda um processo de desenvolvimento e validação do veículo. Portanto, vamos aguardar mais informações e ver se a GM libera mais material para a gente, para a gente poder contar um pouco mais dessa novidade para vocês. Bom, pessoal, agora eu vou conversar aqui com o Rodrigo Fioco que é o diretor de marketing e Produtos, Já passou várias vezes aqui no canal com a gente. Ele vai pincelar algumas coisas a mais aí da nova Montana. Rodrigo, obrigado por você estar aqui com a gente, Prazer. até para ajudar a compor um pouco aqui do carro. Já falamos tecnicamente do carro, né? Pelo menos as impressões que eu tive. E agora o Rodrigo vai falar um pouco mais do posicionamento. Qual que é a ideia da Chevrolet com a nova Montana? Jorge, você sabe que o mercado passou por uma transformação aí nos últimos dez anos e houve uma migração muito grande de veículos de, de passeio, de passageiros, né? aqueles hatchbacks, sedãs, para o segmento de SUV. Acho que a gente vê isso na rua, isso é, é, é notório. O que está acontecendo também é uma migração agora dos dois segmentos, tanto dos segmentos mais compactos, né? passageiros, quanto do próprio segmento de SUVs compactas para um produto com essas características, uma picape média compacta. Que ofereça a possibilidade de o, todo o conforto de um veículo desse porte, desse nível. Então, hoje, e cada vez mais, a gente aposta que esse segmento vai continuar crescendo em uma velocidade muito grande, e está aqui a nova referência que vai acelerar esse crescimento desse segmento, é, vai atrair novos consumidores. Tanto aqueles que já têm experiência, algum nível de experiência com o picape, Seguramente estão querendo algo melhor, algo mais espaçoso, mais confortável, quanto clientes que vieram de outros segmentos. Então, os atributos desse carro aqui realmente são de um crossover, que reúne as características é, ótimas de, de alguns desses segmentos que eu fui mencionando. Bom, pessoal, agora o Rodrigo não pode falar, mas eu vou falar isso para vocês, né? Bom, a gente sabe que esse segmento aí é amplamente dominado aí pelo modelo da Fiat, que é a Fiat Toro. Temos também outros participantes, mas de forma bem coadjuvante, né? Por exemplo, a Duster Oroch, que não performa quase nada em matéria de vendas, e recentemente tivemos aí a Ford Maverick, que também em volume de vendas não é tão expressivo. Bom, considerando esse cenário que é o que já existe no mercado brasileiro, né? Onde você acredita que o novo produto da Chevrolet consegue combater e ter bastante sucesso frente à Fiat Toro, que é hoje a referência desta categoria? O principal atributo desse carro é o equilíbrio entre o, o, o size impression, que a gente chama percepção de, de, de tamanho, que realmente impressiona, com o, a ocupação do espaço interno, tanto Aqui no habitáculo, quanto lá atrás na caçamba. É, ela tem uma proposta única no sentido de que ela tem o, o porte suficiente para garantir todo esse espaço que é necessário, mas ao mesmo tempo uma facilidade de, de direção, né, uma facilidade de manobra, de estacionamento. É um produto que vai é, atender e vai tirar as dores de alguns clientes que hoje até têm receio de entrar numa, numa categoria de picapes de um porte maior. Então a gente entra num, num espaço muito específico para atender esse cliente que é, vai ter uma experiência diferente de, de, de uso no dia a dia e vai rapidamente se acostumar com esse com esse produto como um produto extremamente adequado para ambos os usos, né? Para um uso mais de carga, para um uso mais é, cotidiano de, de passeio. Bom, agora eu vou fazer uma última pergunta para Rodrigo. Não sei se ele vai responder, né? Afinal de contas é um pré-lançamento, mas eu vou perguntar assim mesmo. A gente sabe que a Chevrolet Tracker que é derivada, né, digamos assim, a mesma engenharia né, que vocês trouxeram aí a Nova Montana. A gente vê que a Chevrolet Tracker tem uma ampla opção de versões, né? então você tem desde uma versão mais básica até uma versão Premier e você tem ali gama de motorização e tudo mais. Quando a gente olha para esse segmento de produto de novo, quando a gente olha lá na questão da Ford e da Renault, a gente vê poucas opções de versões. Quando a gente olha na Toro, aí a gente vê uma ampla opção de versões. Dá para falar alguma coisa de como é que vai ser esse aqui? Se vai ser pouco, muito? Ou a gente vai saber mais para frente? Dá para falar sim, Jorge. O que eu posso dizer, a gente vai ter em torno de 100 mil novos clientes nos próximos anos, por ano, entrando nesse segmento. Então, 100 mil novos clientes buscando uma solução como essa. Então, o tamanho do mercado vai ser grande o suficiente para ter diferença nos perfis. Né? E para atender cada um desses perfis, a gente tem que ter uma gama ampla de. De, de configurações e a gente está planejando para atender vários desses perfis, se não todos aqueles que a gente conseguiu enxergar com uma oferta muito diversificada de, de configuração. Bom pessoal, então como vocês estão vendo, apesar da gente não ter ainda todas as informações, é uma espécie de avanço Premier, primeira vez, primeira vez que a Chevrolet está fazendo isso de mostrar um carro em desenvolvimento para a empresa. Rodrigo? Eu acho que a gente inovou no, no desenvolvimento do produto e está inovando também no desenvolvimento da, da comunicação, como é que a gente está apresentando o produto para o mercado. Realmente um projeto inovador do ponto de vista de comunicação. Então, o que a gente pode dizer é que a Nova Montana tem tudo para fazer muito sucesso no mercado brasileiro. Compre é ideal para quem quer vender. Compre Cara é ideal para quem quer comprar. Se precisou vender ou comprar, acesse hoje mesmo. Compre. Acesse comprecar.com.br comprecar.